Você entende que do sábado, o jogo em Salvador é... Dá pra ser chamado do jogo da vida do São Paulo no Campeonato Brasileiro? Não, todos os jogos são assim, né? Contra o Vasco também foi assim. Era a partida que a gente tinha que ganhar. Acho que a gente trabalhou bem e estamos melhorando, né? Só que ainda não pudemos fazer o gol, que está um pouco complicado isso aí, mas agora o jogo a gente tem que ganhar. De qualquer jeito tem que ganhar.